Pessoal, pensa numa plataforma top, uma plataforma boa que tá pagando muito. Olha esses ganhos aqui, gente. Ó, vocês não têm noção de como que ela tá boa. Tá maravilhosa. E olha como que eu faço minha jogada, gente. Olha, eu sempre ganho nos minutos 7, 9, 1. São os minutos que o rato mais me paga. Então aqui eu tô aguardando, nem deu 7, né? Você já viu que teve aquele ganho. Agora mais 175. Então aqui aguardando o minuto 7, certo? Né? Já tô com a bet mais alta, pra ver se vem algum ganho, né? Ó, vocês viram que não deu, né? Então eu vou trocar minha bet aqui e vou esquentar aqui a plataforma mais um pouquinho, né? Esperar o minuto 9. Gente, se vocês notarem, o potinho de ouro dele tá brilhando muito. Quando ele brilha muito assim, ó, quando ele vier com o ganho, ele vem com um ganho muito grande. Assim ele fica quando ele tá muito bom pra pagar. Ele fica assim, meio que transparente, piscando. É o momento que ele já tá pra dar um ganho grandão, né? Isso depende do tamanho da bet que a gente coloca. Pessoal, quem tem a banca baixa, é claro que também dá. Se acreditem se quiser, mas eu levantei essa banca com apenas R$139, que foi 30, né? Que eu recarreguei e 109 de bônus que a plataforma dá. E aí eu fiz esses ganhos aí e graças a Deus já tive alguns saques e já tô levantando a banca novamente. Muito top, galerinha, muito top mesmo. Então aqui, aguarda no minuto 9, né, vocês veem que tá brilhando bastante o potinho. Vou clicar aqui, ali, aqui, quando vocês estão com a banca baixa, é bom tá fazendo isso, pra ir jogando devagar, pra não ir fazendo muitos giros e não perder o dinheirinho, né. Então, ameaçou, mas não pagou, né, então vou dar mais alguns giros aqui e aumentar a bet. Pra gente tentar, né, ver se no minuto 9 ele já vai dar algum ganho aqui. Então, vamos ver. Eu acredito que deve estar quase passando pro 9. É bom vocês terem auxílio de outro aparelho, galera, pra poder tá olhando essa questão, pra colocar girar próximo já ao minuto, né, que quando tiver lá, por exemplo, 4 horas e 38 minutos e 50 segundos, vocês já fazerem, ó, 500 conto, vocês já fazerem a jogada de vocês. Então, o próximo minuto agora que eu iria esperar para fazer a jogada seria o minuto 1, né, depois do 9. Então, ó, já deu 9 de novo, ó, então ele não me pagou outro ganho. Então, a gente abaixa a bet e começa tudo de novo, né? Olha, tá vendo? R$50, mas também pela bet. Vou tá deixando o link na descrição para vocês. Beijo!